Fala galera do YouTube, Lauro Gameplay galera, beleza? Galera, vamos dar continuidade aqui, vamos dar começo, né, uma gameplay de um jogo novo, né, para o canal galera. Assim, eu pensei galera, eu tô jogando a história do jogo Ghost Witch, não zerei ele ainda, né, mas estou assim bastante ansioso para poder zerar ele, né. Tô próximo já do fim do jogo e eu pensei galera, trazer assim às vezes uma coisa diferente pro canal, né? E o foco do meu canal é games atualizados, né? E games antigos. Então, galera, eu vim trazer assim para poder diferenciar um pouco, né? Para não ficar só aquela gameplay do meu canal. Eu vim trazer esse jogo antigo aqui, Call of Duty 2. Já joguei o COD 1, que é muito bom também, né? Dependendo, vou trazer também o Call of Duty 1, que é muito bacana. Esse jogo também aqui é muito show, galera. Muito bom também, um jogo antigo de guerra bacana, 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 bacana mesmo. Então, galera, eu tô fazendo isso para poder trazer umas gameplay diferenciada, né? E eu espero que vocês gostem. Espero que você goste dessa gameplay aí, né? Eu espero que vocês gostem. Se vocês de repente a minha mudança, né? De repente eu ganho mais inscritos no canal, né? Mais visualizações. E galera, desde já, eu peço a ajuda de vocês aí. Se vocês não é inscrito no canal, se inscreve no meu canal. Deixe seu like que é muito importante para o crescimento do canal. E ativa o sininho, galera. Ativa o sininho para vocês não perder gameplay nenhuma, galera. E embaixo desse vídeo eu vou deixar aí meus parceiros do canal, né? Deixar na descrição desse vídeo aí, canal Deison Bombado, canal do Pila Game House, do Neto Game e do Everton Vlog Game. Galera, são parceiros do meu canal, tem me ajudado aí também no crescimento desse canal, né? Então, o canal deles são bombados, são de gameplay também, muito show, eles fazem live, né? Entendeu? E eu também, galera, em brevemente também eu irei fazer live também. Tô esperando melhorar um pouco a minha internet, porque a minha internet é muito ruim, cai muito, então tô esperando melhorar. Bom, galera, sem muita conversa, eu espero que vocês gostem dessa gameplay aí. Vamos lá. Vamos começar aqui. O jogo tá. Dezembro 17 de 1941. Cara, que o jogo, pra você começar, galera, tem que fazer um tipo de um treinamento, né? Tipo de um treinamento. Aperta a tecla Tab. Bem breve que eu devo pegar minha arma. Só eu que não peguei arma, né? Vamos lá, move. Legal. E aí? A rifle from the storeroom. The weapons are on the table, comrade. Pô, cara, essa aqui é uma brincadeira, né, cara? O que que tem a ver? Você tem que pegar mesmo. Você tem que pegar a arma aqui, cara. Por que que tu não deixou a arma lá em cima da mesa pra você pegar, né, cara? Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily. Objetivo completo. See how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears. Legal. Good, now fire at the other one. Not so good, comrade. All right, fire at one of those bears again. Good, now fire at the other one. Pistols and submachine guns might be good for short range, comrade, but for long range targets, a rifle is better. Step up to the shooting range. Ready, comrades? Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy. Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way. Very good, comrade. Not bad, not bad.
done. Very good, comrade. Well done. That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have 15 seconds to shoot the helmets. Ready? Go! Good, comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle. Agora sim, galera. Agora sim. These are potatoes, comrade Kamisev. Pô, agora sim. Why are we using potatoes instead of real grenades? Because pô, real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are. Of course, comrade Kamisev. My mistake. Now throw a potato into each of those marked target areas. Very good, comrade. Not bad, not bad. Good throw. Comrade Kamisev! Pô, agora sim, galera. A mira tava invertida, tava na posição invertida. Come take a look. Vasily, aí não dá pra jogar assim com a mira invertida, é muito ruim, né? Tá, tá. Vamos lá. Aqui bate. Vamos lá. Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht! Unsere Truppen umzingeln die Position. He says the enemy is moving. Behind our lines. Und to the southeast. Von Kettenfahrzeugen. And they are supported by half trucks and mobile artillery. Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious. Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Stay close to me. Good luck. Vamos lá. Bem-vindo à guerra, galera. É isso aí. Pegar aqui, and make sure you reload it first. É que usa. Always make sure you have a full magazine before you go into battle. Tá bom. Já tá, já tá carregar. Let's go, comrade. Up the ladder. Galera, como o jogo antigo, galera, a jogabilidade do jogo é totalmente outra, galera. Aqui é outra jogabilidade, mas até então, porque o comando aqui do jogo, ó. Eu já dei mole, né? Eu não era nem pra ter começado assim, né? Já pra ter começado na moral, né? Eu não posso fazer isso. Aqui bem pra nós. 4. Deve ser isso aí mesmo. Jogar uma granada aqui pra poder passar pra lá, né? Vou começar a passar ali. Hold your positions, comrade! Just a bit more! Vamos lá. A visibilidade fica difícil pra eles verem, né? Galera, com o tempo eu vou pegando, galera. Vou pegando o jeitinho de jogar, porque eu tô muito tempo sem jogar, né? Ah, matei o cara, mano. E eu achei que não pegava, mano. Achei que não pegava, galera. Vou matar o alvo aqui, o alvo já tá de cara. Boa, bonito.
Tomou bonito já, hein? Tomou de cara, né? Vamos lá. Aqui eu já vi que ele não corre aqui, né? Eu tô acostumado a jogar com o boneco correndo, galera. Vamos lá, galera. Granada. Eu não entendo. Cara, o COD 1 aqui é muito show, galera. Muito, muito show mesmo. O COD 1 aqui é muito show, mano. Também. Dá uma granadinha pra eles ali. Vou tomar um pouquinho. É que eu tô estranhando aqui, galera, a jogabilidade do jogo. Porque nos outros jogos, a gente corre, a gente joga granada. Vamos lá. Tchau, filho. Tranquilo. Calma, filho. Cara, é muito show, mano. É muito show, mesmo. Cara, bacana esse jogo. Eles estão dando de rifle, mano. Vou pegar isso ali. Tchau. Tomou bonito, filho. Tomou bonito. Tirou o tanque lá. Eu vou destruir o tanque, filho. Calma. Vai, vai. É porque eu tô estranhando um pouquinho, galera. O shift, né? Porque geralmente a gente, os outros jogos mais modernos, o shift é a gente usa pra correr, né? O boneco se move. Então, vamos lá. Vamos lá. Ele é muito cara, né? É muito cara, meu irmão. Tá atrás de mim? Como tá no jogo aqui?
Eu vou trocar de arma aqui. Porque sim, galera. Trocar de arma. Ai, galera, não me matou. Galera, é um jogo totalmente diferente, mano. Porque sim, você joga. Porque assim, você joga o estilo de jogo diferente. Você joga o estilo de jogo todo diferente que é jogo mais moderno. Calma aqui. Pegou agora. Caraca, depois que eu pegar o jeito também já era, meu irmão. Já era, parceiro. Depois que eu pegar o jeito também já era. Ó. Tá vendo, galera? Já comecei a jogar já. É porque sim, a gente vai começando a jogar, a gente vai começando a pegar o esquema do jogo, galera. Entendeu? Porque tem muita diferença de um jogo para outro, né? O modo de jogar é totalmente diferente, galera. Apertar B. Nem sabia que tinha esse aqui. Vamos lá onde está o amigo aqui. Bem provável que se desça. It's about damn time you showed up. Vamos lá. This way, comrades. Tanque. Olha com o tanque. Amigos. The Germans are massing for counterattack. Prepare yourself, comrades. We are too few. We cannot stay here. They will overwhelm us. Bom, eles estão subindo. Bem provável que tem que subir também, né? Stay where you are. We will hold this position until help arrives. The aid station in Solitaire Street is counting on us. Tem um riff aqui, ó. Que isso, meu? Hold the line, comrades. Vou conseguir bem jogar com riff. Caraca, meu irmão, show de bola, hein? Vou tentar, galera. Vamos lá. Caraca, meu irmão. Tchau. Mata não. Mata não. Caraca, brother. É muito cara, meu irmão. Melhor botar minha metralhadora aqui, hein? Os caras estão subindo aqui, meu irmão. Os caras estão vendo aqui. É melhor jogar de metralhadora, galera. Bem melhor, meu irmão. Pra cima dele, meu irmão. Eles correm tudo, galera. Eles correm tudo que tá avançando assim, galera. Eles tá fugindo tudo, galera. A de rifle. Tem ponto 30 lá, ó. Toma aqui. Pronto, tem um ponto. O cara só 30 lá, ó.
Vamos lá. Pô, aqui tinha que correr, cara. Ah, vou morrer, não vai ter tempo não. Puxa vida. Aqui tinha que ter, galera, sabe o quê? Aqui tinha que ter. Fechar ele um pouquinho, velho. Pra poder me aproximar aqui, velho. Agora eu vou a fecha, meu irmão. Agora eu vou a fecha, meu irmão. Toma. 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 Toma, filho. Toma. Ai. Caraca, maluco. Vou jogar uma geladinha ali. Nada, mano. Vou pegar isso por aqui. Pode não. Damn those fascists! They barricaded themselves on the upper floors. Shouldn't we ask them to surrender, comrade? I'll ask them, and I've blown them to hell. Get the explosives up here now. Right away, comrade lieutenant. We need engineers up here. Get the explosives. I've got some TNT. I'll get started over here. Vasily, get some explosives from the engineers and plant them where they will do some good. Gib's mehr Feuer, Männer! Achtung! Tomou, meu irmão. Mó bonito, meu irmão. Vamos lá. Vamos de objetivo. Plantar essas dinamite aqui para poder arrebentar com eles, não quer abrir a porta. Uma. Vamos lá. Duas. Ele não quer. Vamos lá. A terceira. Eles não quiseram se render, abrir a porta. Então agora. Vamos embora ver lá. Pô, ele tem que correr, né? Mas mete o pé, meu irmão, pra estourar tudo. Agora você se prepara, perna pra que perna. Let's go, let's go!
Aí, galera. Calma. Só o foguete. Ih. Caraca, pegou em mim ainda, meu irmão. Ih, fala sério, mano. Eu vou ter que me abaixar, mano. Olha aí, cara. Ih, caraca. Aí, pegou em mim o estilhaço, mano. Vou ter que me abaixar, mano. Desert Fox, Field Marshal Erwin Rommel, arrives in Libya to assume command of the Africa Corps. Within a few months, Rommel, the rising star of the German army, recaptures the territory taken by the British Commonwealth forces prior to his arrival. Despite being heavily outnumbered by the British forces, the superior range and armor of the German tanks allows the Africa Corps to take the fight to the Allies. By July of 1942, the Desert Fox and his unstoppable Africa Corps, in a series of classic blitzkrieg attacks. Vamos lá. Pegar aqui pra gente começar logo, só gameplay. Vamos lá. Queen 6, this is King 6. Enemy tanks sighted leaving the depot. We're commencing our attack. Out. This is it, boys. Our decoys should keep those panzers busy while we work. Galera, desculpa aí o áudio. O áudio desse jogo tá aí. Tá em inglês, né? Pelo menos na legenda tinha que estar em português, mas eu vou tentar colocar essa legenda em português, galera. Deixa eu botar essa legenda em português, galera. Porque... eu não fiz, eu não botei ainda essa, o jogo em legenda também em português, galera. Nossa, mas o jogo tá muito bonito, o gráfico, um jogo antigo. Nossa, tá em HD, mano, essa imagem. Olha, o que é o cara? Que era ele. Eita, não morre não. Não tem que morrer, cara. Calma, filho. Tão doido, mano. Good, so MSI first down.
preciso achar o caminho e chegar lá. Tem que ser pra cá. Tem que ser pra cá o caminho. Bom, aqui eu comecei, então vamos lá. Eu tô meio enrolado, galera, que aqui... Eu tô meio enrolado no jogo aqui, porque eu tô meio perdido. Bem provável que seja aqui. Bom, se não for aqui... Tem que ser lá, então. Tem que ser lá, então. Ai, esqueci que tem negócio de granada, mano. É, chão minado, mano. Chão minado, granada, é. Vou pegar esse cara aqui logo. Vou pegar esse cara aqui de novo, aqui dentro. Ih, caraca. Caraca, os caras me arrebentou, meu irmão. Que isso, cara. Ah, não, foi suave. Ele tomou. Caraca, mano. Sacanagem, ó. Toma, filho. Toma. Toma. Eu tenho que achar ali, cara. Entra ali. Aqui, ó. Tá cheio. Já era, tio. Jogo salvo, neném. Manda embora. E ela? Onde você quer levar isso? O que que não fugiu? Sai fora, sai. Sai, não vi mais nada mais. Sai, sai. Sai que eu não tô vendo mais nada mais. Aproveitar essa fumaça aqui. Tchau, toma. Mata de sacanagem.
Você quer morrer, mano. Pô. Qual que é o golpe aqui, cara? Aí fica o golpe. Tô esquecendo, mano. É um jogo que eu tô tudo esquecendo, mano. Ai, caraca. Granada. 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 Ah. Ai, que saco. Não posso ativar isso só jogar não. Confusão, cara. Nossa. Sai, cara. Nossa, que bagunça, galera. Caraca, meu irmão. Aí eu falo pra você uma coisa. Eu tô fazendo configuração. A maneira de jogar aqui, cara, tá muito complicado, né? Pô, fala sério, cara. Pô, é muito cara, galera. Que isso, parceiro. Fala sério, meu irmão. E aí, parceiro, vai sair ou não vai sair? Bom, galera, todo começo de jogo é assim mesmo, galera. Tem um tipo de uma adaptação, né? Porque como é um jogo antigo, não é um jogo igual esses jogos modernos aí, né? Toma, filho. Tô de sacanagem. Devagar, galera. Vai devagar. Porque senão dá ruim. Pô, cara, a formiga mordeu bem aqui, cara. Vamos, irmão. Vou carregar. Toma, filho. Toma, filho. Thank you.
O cara ficou na escada aí. Não sigo. Não sigo. Falei tentar. Estava protegendo o papel. Ele estava protegendo o papel, galera. Sai aqui. Fechar a porta. Vambora. Pegamos o que nós queríamos pegar. We need it back in a town, sir. Jerry tanks have been spotted advancing on our positions to the east. Looks like we're in for a bloody hard fight, lads. Get us back quickly, Private. Yes, sir. Davis, McGregor, get in the Bren carrier. Move! We're finished here. Parabéns, vitória. Bom, galera, eu vou terminando essa gameplay por aqui. Eu espero que você tenha gostado aí dessa gameplay aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Deixe seu like aí, que é muito importante para o crescimento do canal. Ative o sininho para novas notificações, para você não perder vídeo nenhum, galera. Muito obrigado aí pela sua presença. Espero que vocês tenham gostado aí. Fui. I'll say it.